olha para eles. São usados até estragar e depois são jogados fora. As pessoas estão malucas. Elas não querem relacionamentos mais. Todo mundo quer um androide. Cozinham o que queremos, trepam quando queremos. E você não tem que lidar com sentimentos. Num piscar de olhos, vamos estar extintos porque todo mundo prefere um pedaço de plástico a amar outro ser humano. Vai entender. Anda, Connor! Vamos embora. Sim. A caminho. Não se mova!
que matou ela. Ela não tinha nada a ver com tudo isso. Quando aquele cara matou a Tracy, senti que eu era a próxima. Fiquei assustada. Implorei para ele parar, mas ele não parava. Então, coloquei minhas mãos no pescoço dele e apertei até ele parar de se mexer. Sim, eu matei ele. Mas eu só estava me defendendo. Eu queria viver. Eu queria voltar pro meu amor. E me esquecer dos humanos. Do cheiro, do suor deles e dos palavrões. Mas você... Você tirou ela de mim. Eu a amava.